Estamos aqui no porto de Gustávia, os botinhos ali, imigração é aqui, máquina de gelo, 24 horas, só botar o dinheiro, depósito de lixo todo organizado, bonitinho. E a cidade é maravilhosa. Número 1. Já conquistou seu coração, amor? Aqui é o seguinte, Mini Cooper é igual Uno, é o carro da vez. Juntar um troco, né? Tem aqui a loja da Bulgari, Louis Vuitton aqui do lado, Dior na esquina, e assim vai outras pra lá. Uma lojinha da Prada, né? E ali do lado, e aqui do lado, Dolce & Gabbana. É só pra ver, não dá pra entrar pra gastar. Barzinho dos velejadores. E aqui é um outro barzinho da luz vermelha. E esse aqui é organizado, olha. Final da conta, né? Final da conta, a gente está aqui nos bares dos velejadores, né? Final das 60, não precisa pagar. Você vai no barzinho ali, você pega sua bebida aqui no barzinho. A galera toda aqui sentada, sem problema algum, sem precisa de garçom. Você quer comer, você paga ali o ticket ali. É isso aí, não tem jeito, né? Fazer o quê? Nasci bonito, se eu tivesse nascido, né, herdeiro, milionário, tava tudo resolvido, mas só nasci bonito mesmo. Estamos aqui na praia do Governador aqui, e aqui tem um esqueminha, é o seguinte, não pode fumar. Quando você vai fumar, você tem que pegar a sua latinha, se você é fumante, leva para a praia, e na hora que você voltar, você deixa aqui. Pode jogar nem cinza, nem guimba na areia. Olha que paraíso, hein? Tudo organizado, prainha, sombrinha, só na pose. Aqui o negocinho de alugar e equipamento náutico, esportes, né? Wake, pá! É? Agora sim. É aquele cinzinho top. Camarãozinho, São Bárter. Olha que maravilha. Lugar chique, né? Bonito. Top. Leonardo tá fazendo o quê? Eu tô bebendo e descrevendo a história das pessoas. Amor, não fica falando nada de ninguém, não. Não. Ele acabou de descrever. Tem um casal que a gente acha que eles estão de lua de mel. Não, papai, tá aí profundo demais. Deixa o cara, velho. Não, sério mesmo.
aqui, para de me filmar com essa situação que você tá falando. Eu não tô falando nada não, tá todo mundo curtindo a mesma vibe. Só que cada um tem sua vibe. Ah. Entendeu? Então assim, ah. Eu só identifico que um casal tá mais curtindo, o outro tá mais abandonado, o outro tá jogando videogame. Entendeu? A mulher dele tá lá num flight ali do lado ali. Ele... E tem um cara que saiu pra fumar um charuto aqui na praia. O cara voltou depois de 2 horas. Não, depois de 2 horas. O cara voltou depois de 2 horas. Aí ele voltou aqui, passou de uma cara limpa, lavada. Foi lá. Chegou perto da mulher. Não deu nem um beijinho. Falou nada. Pulou dentro d'água. Foi nadar atrás dos outros negócios que tava passando ali. Oh. Tá entendendo? Oh. Aí passou outros negócios e o cara foi nadando pra lá. Sabe quanto tempo que ele foi lá nadando? Tem 1/2 hora. Oh, e a mulher tá aqui, tá agora na cadeira do lado. Aí você vem falar que eu vou falar da vida dos outros. Você fala, amor. Ele tá observando todo mundo. Gente, é uma coisa louca. É uma coisa... Nós estamos no paraíso. Nós estamos no paraíso, só gente bonita, gente bacana, rolê bacana, tudo bom e do melhor. Não, sinceramente, a nossa é a melhor ilha. E você tá dando conta da vida alheia. Tá bom. Mostra como você fica na Praia dos Ricos, Leonardo. Não, faz aquele passinho, pra trás, Você acabou de fazer. Você fez um passinho, Não, um passinho pra trás não. Passinho só. É só, ó. No máximo é pro lado, igual caranguejo. Não, passinho pra trás não. Michael Jackson. Fim das contas. Todo mundo foi embora, velho. Todo mundo foi. Olha. Ele continua, mas olha a praia. Tá doido? O rolezão desse aí, eu vou embora pra quê? Nobody. Nesse aqui lado. Tem um cara dormindo lá. Para, amor, para, ele tá olhando. Para de apontar, Leonardo. Ele tá olhando. Não tem nada a ver, não. Vai ter um cara dormindo lá. Para de apontar, Vera. Olha pra cá. Aí a gente tá apontando pra cá, ó. Não tem ninguém também não. Isso, Leonardo, aponta pra cá. Obrigada. E no fim da história, quem falou o quê? Só depois de mais saber, o dono do negócio vazou. Falou assim: toma conta aí pra mim. Todo equipamento, surf, tudo. Largou a praia, abandonado. Mas sabe por que eu... Deixou pra você tomar conta. Deixou. Então o moço deixou pra você tomar... O moço é bom, não, né? Não, o cara é gente boa. Ele falou assim, cara, eu tô vazando, é sabadão. Ô, gente, o moço tem 73 anos, mas ele tá no shape. Não, ele tá no shape do caralho. Mas ok. Aí é o seguinte... O cara fez o que, amor? Confiou em quem? Eu vou deixar organizado como se fosse o meu negócio. Aí entendeu? Vai ficar legal. Não, mas ele entendeu isso. Que eu bati um papo com ele e falei, My friend. Falou o que, amor? My friend o quê? Your company. Similar to my company. No problem. I'm resolve. Your home. Gente, eu adoro quando ele fala I'm resolve. I'm resolve o que, amor? You go home, no problem, relax, my friend. I'm resolved. Come on. Adoro. See you later. Thank you.
This is what I do. We can make it. This is what I do.